I wanna party like Chris Farley. Começou. Tem um porco logo ali, viu? Esqueci dos detalhes dos snipers lá em cima. Tem gente aqui. O problema é lá em cima. Os snipers podem estar lá. Não, que é fechado. Eu tô com dúvida se tem o sniper em cima e se tem gente aqui, ó. Tem gente lá. Vamos ter que recuar por dentro, viu? Vou pra aí, viu? Os caras vão estar lá dentro, pô. Atrás da árvore, tá muito escuro. Vou caçar esses caras por dentro. Bora. Vai caçar esses caras por dentro. Vai. Ele é nosso, ele é nosso. Bora, bora, bora. Matei um aí. Peguei um. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá onde?
Achou? Tá onde? Tá onde? Tô sem visão. Não. Tô tirando de onde que eu não tô vendo ninguém. É, mas os raios tá funcionando não. Tá onde esse cara? Ele vai estar ali, ó. Nesse rumo. Bora?
Morto? Já foi? Não faço ideia. Tomar no braço. Hã? Não, eu tomei no tronco. Foi. Mas porquinho. Por dentro aqui. Eu achei 2. Só que, tipo assim, tinha uns caras conversando no corredor. Bora resgatar a galera toda. Eles desceram aquele corredor. Mas Tá. os outros também Foi todo mundo lá pro fundo? Todo mundo tá vindo já.
por dentro, tá? Não precisa ler. Escuta lá primeiro. Puxar por fora. Bora, avança, vai. Morto. Morto. Já tá morto aí, já tá morto aí. Uai, meu pai, socorro. Vai, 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 vai. Formiga, miséria. Tô morto aqui, tô morto aqui. Tinha formiga aqui, eu tive que correr. E a fumacinha aí atrapalhou vocês? É isso aí. Oxê. Você tava caindo, papai. Cadê o outro sniper? Oi? Ninguém botou atadura, não. Atadura? Não, contou até 15. Foi. Passa a atadura. Não. Nós passou 1 hora fora do jogo. Tem, aqui atrás. Fecha, deixa aberto. Fecha ou deixa aberto? Oi? Fecha aqui atrás ou deixa aberto? Pode fechar. Não dá, né? Tá passando tronco, porque foi pedido crítico. Tronco. Vou gostar em volta.
Vamos segurar a munição, vamos segurar a munição. Passa por aí? Quer segurar a ponta aqui, comando? Segura a ponta aí que eu vou ir. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Então tá lá. Segura aí que eu vou tentar pegar eles, vamos? Não fica de dentro. Só segura. Segura aí. Vai, segura aí. Tentar pegar eles, vamos? Não fica de dentro. Só segura. Segura aí. Vai, segura aí. Não, é. Ó o braço, comando, ó o braço. Recua, comando, agora. Segura aí, comando. A ponta aqui tá livre. Lá dentro da janelinha, viu? Eu acho que é um sniper, pô. Falta 11 minutos, hein? Quero ver! Oxe, é bom que os caras vêm pra cima. Ei, vou mandar no full, viu? Segura aí. Ali, ó, tem dois ali. Tem um ali, faz a cobertura mesmo, que eu vou tentar pegar ele. Ele tá no canto aqui, ó. É o Wesley lá, ó. Tem dois, ó. Vou mandar no full lá, viu? Segura. Correram. Pegou? Não, correram. Aqui é na base do patrocínio.
Ó, atirando. Porra, só tá batendo certinho, velho. Caralho. Os caras estão fazendo curva na bala, é o procurado, é? É só fazer assim, ó. Olha lá, dois ali, ó. Ei, comando, dois, comando. Eu peguei esse sniper ali. Pegou aí? Sniper. Matei, viu? Peguei. O sniper eu peguei. O sniper já era. Batendo seco, vai. Bota a cara. Tem um bocado ali, porra, ó. Tá vendo? Ó a boca, desgraça. Tem embaixo ali, olha lá, ó. Olha lá, ó. Quem é aquele ali? O sniper eu matei, pô. Pode vir. Você está sob intenso fogo cruzado. Ixi, Maria. Matei mais um. Tem alguém curando. Passou. Tem um ali, pô. Tem um lá dentro, tá vendo? E tem um no poste, ó. Na onde? Volta. Peguei um. Sai da linha de fogo. Peguei 3. Sai da linha de fogo! Tá, ali que eu peguei. Sai da linha de fogo!
É isso que eu vou fazer. Não sair, pode fazer. Vem, vai, bota a cara. Ele tá prontinho pra tirar, mas eu não vou deixar não. Tá indo pra baixo, comando. Deixa ele atirar, deixa ele botar a cara pra tirar. Ele levou? Ele levou, se ele não acusou, ele levou. Comando, eu preciso de uma egg a mais aqui, comando. Preciso de uma a mais aqui. Tem dois aqui, pô. Tô enfrentando dois aqui. O quê? O que aconteceu com ele? Tá vendo lá? Comando. Tem mais alguém aí não? Um na esquerda, na porta esquerda. Cadê? Porta esquerda. Na porta central do porta do meio. Toma! Vai, bota a cara. Bota a cara, vai. Vai, porra. E se eu entrar aqui, vocês me dão cobertura? Mas aí vai tá avançando. O problema é que se tu morrer lá dentro pra mim buscar, vai dar trabalho. Não, eu vou entrar em nenhuma dessas casinhas pra me pegar o Aí vai sniper. avançar, né? Nem pode avançar, né? Cadê? Tem gente aí? Ó, vazio aqui. Não, tá lá, ó. Ele tá marcando a diagonal. Eu vou entrar, velho. Eu vou entrar se eu conseguir alcançar aquele terceiro corredor ali. Tem que levar o menino no médico. Melhoras, comando. Isso aí. Valeu! Cadê? Dá pra pegar aquele sniper ali? Só tem um sniper, Tá né? na esquerda ali. Né? Só tem ele ali, né? Não pode o quê? Como assim? Avançar? Acabou a munição. Preciso de munição aqui. Vamos. Quem é que tá segurando a ponta lá? Hã? Falta quantos minutos? Bora botar fogo nesses caras, fala quanto tempo falta aí. 1,5? Bora botar fogo neles? 10 minutos? Falta 1 minuto e meio, como é que é 10 minutos? Tem gente dizendo que falta 10 minutos ali. Lá no shopping vende um bocado de potinho. A toia, aquela moeba geleca.
Sniper pode ter medo não, bora sniper. Porra. Tem que ver que porra é essa aqui, né? Sujeira, porra. Acabou mesmo. Minha munição acabou. Quanto? Acabou. Bota a mira, sniper. Acabou a bala, sniper. Vou de spring agora, bora. Deixa ele vir de spring que eu dou um tiro de bereta nele. Bora, sniper. Eu quase acertei o sniper, velho. Bora, sniper. Bateu, bateu. O sniper tomou duas. O sniper tomou duas de vez. Porra, velho, foi massa, foi massa. Acabou! Tomou de spring ou de ump. Boa demais, gostou de jogar hoje, velho? Show de bola, né? Pular de cá, povão! Olha aí. Hã? O gás? A minha também tá acabando o gás aí. Fim de game! Fim de game, galerinha! Operação 3 comandos. A galerinha tá toda aí ainda. Tem gente pedindo mais, viu? Tem gente pedindo mais. Nosso queridinho comando DAC aqui. Jogo duro. A galerinha lá no fundo. Foi difícil de passar, mas seguramos aqui o CQB. Valeu, até o próximo vídeo, é nóis.